E está começando mais um desafio aqui no Minecraft com a namorada! E hoje eu vim muito preparada para ganhar, independente do que acontecer! Não vai conseguir ganhar! Galera, sério, o desafio de hoje vai ser o desafio mais insano, mais louco e com certeza o mais divertido de todos! Por quê? Pra quem não conhece, isso aqui é o Look Block. Se você conhece o Look Block, ótimo. Se você não conhece o Look Block, eu vou explicar o que que é. São blocos aleatórios, vocês vão ver durante o vídeo. É totalmente aleatório. A gente vai começar a quebrar isso aqui. E com que sair aqui de dentro, nós vamos ter que construir uma coisa. Eu tenho o meu lado, a Carol vai ter o lado dela. São exatamente os mesmos Look Block. Pode surgir qualquer coisa, sério, qualquer coisa. E vai ganhar quem fizer a melhor construção com que surgir dentro desses blocos. Sendo que pode sair, tipo, pode sair um porco, pode sair uma parede, pode sair um bilhão de coisas diferentes. Tá preparada, Carol? Tô preparada, mas eu tô vendo que isso vai ser muito louco. Vai ser muito louco. Então, o placar é o seguinte, eu já ganhei 5 vezes, a Carol já ganhou 3 vezes, e vocês vão votar em quem se deu melhor nesse vídeo no final do vídeo, né, Carol? Isso aí. E dessa vez vocês vão estar vendo as duas telas, então vocês vão ver o que vai acontecer de errado com nós dois. Antes de nós começar, deixa eu explicar. A gente vai jogar no Game Mode 0 pra poder quebrar aqueles blocos ali. Então a gente tem aqui no baú, ó, tem armadura, tem um monte de coisa, tem espada. Pega aqui também. Beleza, Carol, tem comida, tem armadura. Eu não vou pegar todos, vou deixar algumas coisas aqui. Vou colocar minha armadura. Tô preparado, Carol, tô pronto pra começar. Vou pegar um pouco de comida aqui, né? Pega a comida aí também. Eu vou deixar minhas outras comidas aqui pra não pegar tudo de vez. Então vai ser a partir de agora que vai começar, galera. Sério, isso aqui vai ser muito louco. Ah, e lembrando que vamos ter 10 minutos apenas pra fazer tudo isso. Bora, Carol? 10 minutos é muito pouco. Bora, nossa. Bora, pegou tudo, vamos? Calma aí, peguei. Vamos lá, então? 15 minutos. 10, vai lá. Ai, ai, 3, ai. 2, 1, valendo. Olha, ai, galera, olha só, surgiu. Olha, nossa, saiu um monte de coelho. Saiu um monte de coelho. Lembrando que tem que fazer uma nossa flor. Tá com fome, tem um monte de comida aqui. Tá, nossa, caiu uma espada, sério. Nossa, o que que é isso? O que que deu aí? Nossa, eu vou tirar isso aqui, mas eu não sei o que que é. Nossa, eu tô com muito medo. Eu tô com medo, mas eu vou fazer que eu deu tenho uma pilha de porco, sério, a gente precisa. Que é isso? A gente precisa. Ai. Não! Eu quase morri. Gente, eu quase morri, caramba. Nossa, tá vindo umas coisas muito sinistras aqui. Sério, aqui tá, tenebroso, Carol. Ó, aqui, veio umas coisas aqui. Aqui tá tenebroso, meu Deus do céu. Mas nada ainda que eu possa usar pra construir. Olha aqui, aqui tô tranquilo. Eu preciso bloco de... Ó, foguete! Eu também ganhei foguete. Eu ganhei foguete aqui, gente. Bom, eu preciso de bloco de construção. Eita, o que que tá acontecendo? O que que deu? Eu tô pegando fogo. Socorro! Socorro. Apareceu uma coisa nada a ver aqui, gente. Sério, eu preciso de bloco de construção. Tá dando um monte de coisa. Que é ó, um isso? Baú? Pera aí. Ah, aqui tem algumas madeiras, tem ó. Tem uma pessoa aqui falando comigo de bigode. Eu vou pegar aqui, Carol. Eu consegui alguns blocos. Eu vou começar minha construção já. Você será meu escravo. Construa pra mim. Bom, eu já vou começar a construir. Galera, eu vou tentar fazer uma casinha simples, porque vai ser muito difícil. E vocês que vão ter que decidir quem... É quem ganhou, então deixa eu fazer uma casinha simples aqui mesmo, ó, vou fazer uma casinha. Eu vou começar aqui, o que eu posso fazer com isso que eu tenho aqui? Nada. Eu comecei a construir, só que eu espero que nenhum TNT apareça aqui pra explodir minha casa. Isso aqui vai ficar maravilhoso, meu Deus do céu. Ó, olha isso aqui, galera. Eu vou ter que usar, vou continuar quebrando, deixa eu ver, tem gatinhos aqui, Carol. Eu tenho um português, não tem. Olha só, sai. Bom, sai daqui. Eu acredito que isso aqui seja um fogão. Bom, eu tô quebrando aqui ainda, eu tô quebrando meus... Eita, nossa senhora! O que é liberador? Me explica. Não sei. Eita, tô pegando fogo! Sai! Vixe Maria, sai daqui, Bob! Não tava fazendo nada, eu tô tentando fazer alguma coisa, não adianta. Eu tenho o Bob aqui e parece que eu tenho um zoológico aqui de tantos animais, Carol. Sai daqui, Bob! Ele vem com a armadura de diamante encantada, ai, galera. Ai, meu Deus, uma bomba! Eu vou ter que correr daqui. Destruiu tudo. Eu morri, deixa eu voltar lá pegar meus itens. E o Bob tá vivo, sai daqui, Bob. Carol, eu não consigo matar o Bob. Ai, que
isso, meu Deus, um poço. Eu não consigo matar o Bob, sério. Bob, caraca, vem um negócio aqui com escantado. Sai daqui, zumbi! E ele não vai sair, caramba, eu não acredito que eu vou... Me matou de novo. Eu consegui matar o Bob, olha a loucura que tá aqui. Tu não tá entendendo o que tá aqui. Eu não sei. Olha isso aqui, tem gato pra tudo quanto é lado. Tem gato sentado aqui em cima. Sei lá como é que eu vou construir, galera. Sério, ó. Sai um monte de coisa de madeira. Quem que eu quero com armadura de madeira? Picareta de madeira. Meu Deus, hein? Outra porta gigante. Que medo, que medo. Meu Deus, vixe Maria. Tá. Ai, ai, ai. O que que vai sair ali? Taran, taran. Sério, como é que tá? Eu já quebrei quase todos os meus looks. Olha, deu mais uma fonte com foguete. Isso aqui é bizarro, galera. Sério, peraí, dá um time, dá um tempo aqui. Se você não deixou o like aqui no vídeo ainda, deixa o gostei no vídeo agora. Sério, clica aqui no gostei, deixa o gostei, que é muito importante. Se você deixar o gostei agora, você vai ganhar de aniversário, no seu próximo aniversário, um presente muito legal. Então, opa, deixa... eu vou deixar like, então. Deixa o gostei agora mesmo. E se você não tá inscrito no canal, se inscreve no canal agora e bora continuar, sério, tem que se inscrever no canal, olha a bagunça. Nossa, que tá aqui, gente. Nossa, eu ganhei um baú cheio de árvore, eu não... me adianta isso? Eu não... Olha só, tá dando uns negócios, não, meu Deus do céu. Olha, explodiu tudo de novo, olha só isso aqui, gente, eu só tenho o início de uma casinha, os negócios tudo explodido, cadê meus itens? Até meus itens sumiram, ó, meu Deus do céu, o TNT derrubou até os itens, ó, tem que pegar isso aqui. Eu vou fazer o que eu consegui aqui, eu tá? Também. Vai ficar lindo isso. Ai, eu não tô acreditando nisso. Eu vou botar uma estante de livros aqui. Meu Deus, um monte de cavalo. Tá cheio de cavalo aqui. Eu vou construir um celeiro. Vai ter que ser um celeiro mesmo. Eu botei um portal do Andy aqui. Ah, nem vou conseguir. Olha, quebrar essa coisa. Olha, quantidade de cavalo. Isso não me mata, cavalo. Que é isso? Sério, eu não sei mais o que fazer. Ganhei. Olha, veio um filho. Que é isso, gente? Ganhei. Sério? Um filho. Ah, um baú. Ah, não tem um item de construção dentro do baú. Não uma tem galinha. Um item de construção dentro do baú. Ó, um look block. Eu quebrei um. Ele gerou outro. Vou quebrar esse. Deu um coelho. É um coelho. O que eu quero com um coelho? Meu Deus do céu, tá tudo cheio aqui, eu não quero mais nada. Era um coelho assassino, eu quebrei o look block e veio um coelho assassino, Carol! Meu Deus do céu, Carol! Olha esse coelho aqui, Carol! Minha Nossa Senhora, sai daqui, coelho assassino! Aqui não tá muito boa as coisas também, tô jogando meus itens tudo fora. Eu não sei mais o que fazer, Carol, eu não faço a mínima ideia do que eu tô fazendo aqui. Sério, eu não faço... Eu tô conseguindo aqui fazer um... Sai, coelho assassino! Galinha, sai daqui! Me matou de novo! Eu preciso matar esse coelho assassino! Vai, morre, morre, morre! Vixe Maria! Matei. Matei um gatinho aqui. Deixa eu continuar quebrando. Olha, a maçã dourada. Deus, deixa eu ver o que mais coisa desnecessária. Isso aqui é maravilhoso. Que a melancia isso aqui tem. É maravilhoso. O que que aconteceu, galera? Eu quebrei um look block, ele fez um buraco automaticamente e tá me jogando na lava. É muito, gente, azar. Sério? Eu não sei o que fazer com isso, gente. Eu não sei quem vai ganhar. Vocês que vão votar no final do vídeo pra dizer quem ganhou. Tem um esqueleto de cavalo aqui. Isso não faz sentido. Deixa eu quebrar aqui de longe um baú. Opa, madeira. Opa, acho que eu vou te ganhar, Carol. Consegui bastante madeiras aqui. Pode explodir tudo a qualquer momento. Não fica te achando muito aí, não. Isso que é o pior. A qualquer momento, galera, pode ir tudo pelos ares. E até... tenebroso isso aqui, é vixe Maria. Deixa eu ver se eu consigo quebrar isso aqui. Opa, isso aqui é interessante, ó. Eu tô fazendo aqui uma casinha mais simples. Eu descobri que eu tô fazendo um lago agora. Olha aqui, isso aqui foi o buraco que o negócio fez quando eu quebrei o look block, ó. Ai, que é isso? Ah, um bloco de ferro. Tá, não quero um bloco de ferro. Ó, a fonte! Que? Não! E aí, tudo certo? Explodiu tudo que eu tinha! Eu tinha uma casinha! Explodiu tudo! Acontece, aconteceu comigo aqui também. Eu não sei mais o que fazer, galera. Eu vou fazer de pedra, vou pegar as pedras aqui. Vou quebrar esses últimos que eu tenho aqui. Maçã. Fazer o que com maçã? O que que tem aqui? Olha, raio! Caiu um raio, meu, um bloco de... Eu nunca joguei tanto item fora na minha vida, porque olha, eu não tenho mais o que fazer. Que é isso? Olha só, ele construiu uma coisa aqui, galera, e me deu mais um monte de look block. Então tá bom pra ti? Eu não sei. Não, tá horrível. Ele construiu uma coisa aqui que eu não consigo nem sair daqui. Deixa eu sair daqui primeiro. Ele spawnou um monte de coisa lá fora. Deixa eu ver aqui. Spawnou ovelhas
coloridas. E eu tô cheia de cavalo, se quiser trocar. Vamos variar um pouquinho de cavalo. Deixa eu quebrar esse outro aqui. Tá, spawnou uma estrela do Andy. Não quero nada com isso aqui. Ó, itens, ouro. Não tem nem o que eu construir. Deu uma lagada no meu jogo que tem tanta coisa. Também aqui, não. Ó, foi carne. Legal. Agora eu posso abrir um açougue de tanta carne. Eu também. Vamos abrir junto em parceria. Olha, uns negócios nada a ver. Uma ovelha. Surgiu uma pessoa aqui, Carol, sério. Ai, meu Deus do céu, o que, que é isso? Eu não sei o que fazer, eu não sei. Eu vou tentar construir o que eu tenho aqui. Lembrando, gente, que tá quase terminando o tempo, hein, Carol? Ai, tá ai, quase ai, terminando o tempo. Tem uma coisa que eu não sei nem pegar aqui. Ah! Ai, como é que eu vou sair daqui? O que, que é isso aqui? Eu tô fazendo aqui, Meu Deus do céu, eu tô fazendo, medo. Carol. Dois minutos finais, Carol. Tá terminando o tempo, Carol. Calma. Deixa eu ver tá o que terminando que vai sair o tempo daqui. Aqui, Carol. Eu vou fazer a minha casa. Ai, eu já terminei de quebrar todos os meus Donkey Block. Para que agora ganhou um monte de coisa aqui. Sai, cavalo. Eu não sei o que eu tô fazendo. Sério, eu não sei. Vai, Carol. Faltando um pouquinho mais de um minuto pra terminar. Vai, tá quase terminando. Eu vou fazer um chão aqui de terra mesmo. Galera, sério. Onde é que eu consigo uma espada, alguma coisa, pelo amor de Deixa Deus? Deixa eu botar o tempo de dia aqui. Pronto, só coloquei o tempo de dia. Sério, galera, tá terminando o tempo. Vai ser isso mesmo, ficou... Eita, nossa senhora, eu queimei os cavalos. Desculpa, cavalo, não foi deu, Carol, eu não tenho nem item. Calma, mais. Calma, que agora aqui tá bom pra mim, aqui ficou bom. Eu não sei o que fazer, galera. Isso é a minha casinha aqui, deixa eu pegar algumas pedras aqui só pra terminar. Vou pegar aqui umas pedrinhas. Carol, nossa, 30 não, segundos. Nossa, não, espera que eu ganho um monte de bloco aqui, um 30 monte. Segundos, Carol, 30 segundos. Vou terminar a minha casa. Ai, não, espera. 30 um segundos. Minuto, um não, minuto. 30 segundos. 15, menos de 15 já. Vai terminar, Carol, vai terminar. Olha aqui. Sai, cavalo, eu tô montada num cavalo. Sai, bom, cavalo. Carol, eu não vou tentar fazer mais nada. Isso é o que eu consegui. Terminou o tempo, Carol. Terminou o tempo. Não, deixa eu mudar me meu game me mode. Game mode. Pode parar. Game mode 1 pra mim poder voar. Olha aqui, eu não sei o que dizer. Sério, deixa o like que esse vídeo foi muito, deixa mas muito aí, da hora. Que tu fez. Vamos lá. Olha o que eu fiz aqui, Carol. Consegui fazer isso aqui. Ah, mas tá bom. O meu foi destruído. Não tem eu fiz isso. Já mais de uma vez e destruiu. Olha só. Então agora é o momento de vocês votarem qual ficou melhor. Vocês estão vendo o meu? Vem cá ver. Como que vocês vão votar nisso? Mas acho que o da Carol ficou pior. O que, que é isso, Carol? Eu não sei. Olha aqui, vem cá ver que eu tenho um filho. Vem cá, baby. Baby Carol Moura. O mundo de cavalo, animais, é o que mais tem por aqui. Tem um filho, tem um zoológico. Olha aqui, eu ganhei um monte de bloco agora no final. Eu ia conseguir fazer algo legal. Sério. Isso aqui é a construção da Carol, isso aqui não vale que se constrói automático, assim como o meu ali também não vale que se constrói automático. Essa é a construção da Carol, ela fez com fornalhas, com liberador, na verdade, nem a fornalha. Então, esse aqui é a construção da Carol, essa aqui é a minha construção. Vocês vão ter que votar nos comentários agora qual ficou melhor, sério? Não, qual ficou menos pior, né? E vocês viram aí a trabalheira que deu pra construir isso. Bom, aqui, e se vocês querem mais vídeos tipo esse, deixa muito gostei aqui no vídeo, se inscreve no canal. E seguinte, eu tô deixando aqui na descrição vários outros desafios. Vai aqui na descrição agora e assista os outros desafios que com certeza você vai gostar. Pode clicar num desses desafios que tá aparecendo na tela agora. Pode clicar pelo celular. Se inscreve aqui no canal. Muito obrigado por assistir e tchau!